aqui, ó. Mata no joelho e manda pra mim, qualquer perna. Mata no joelho. Vai. Joelho. Vai. Pronto, já tá botando a língua pra fora. Mata ela, domina ela. Mete no peito, manda pra mim. No peito. Fica atrás de mim, ô lavador. Vai. Vem. Mais pra trás. Mete a cabeça. Vou tudo atrás, vai. Vai. Não dá pra subir agora, hein? Sobe. Isso. Sobe. Boa, boa. Sobe quando vai descendo. Isso. Foi.